Deus! Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Espero que sim! E eu hoje vou fazer reprante. Não vou aparecer, mas eu vou fazer um reprante. E alô, e alô. Juvena. Hoje vai reprantar minha alô Juvena. Eu vou debulhar ela aqui. Vou replantar algumas e descartar as demais. Porque ultimamente não tô podendo me dar o luxo de ficar mantendo planta arada no meu quintal. Tá bom? Então, olha. Era uma meia-lua que me acompanha há mais de 4 anos. Olha, parece que eu estava adiando esse replantio. Mas hoje não vou adiar mais. Olha, que coisa mais bonita. Eu vou tirando, vou debulhando. E daqui a pouco, quando eu for replantar, eu mostro. Se vocês estiverem gostando de acompanhar os replantes, deixa um comentário aqui. Pra gente saber se tá indo bem. O Lô tá gritando ali. Desconsiderem ele. Quando eu converso, ele conversa junto. Aí, se vocês estiverem gostando de fazer replante junto comigo, nessa nova... Ele não vai deixar eu falar. Nessa nova modalidade aqui, vocês me avisem. E se não tiverem também, fala que a gente muda. Estamos aqui para agradar o cliente. Para agradar vocês aí do outro lado. Tá? Então, se vocês aí gostarem, continuo fazendo. Se vocês falar que tá chato, eu mudo. Volto pra, ou procuro outra forma, tá? Então eu vou tirar aqui tudo, porque vai dar trabalho, ó. E vou pôr tudo aqui. Depois, quando eu estiver plantando, mostro pra vocês, ok? Voltei. Peguei esse vaso que eu retirei. Que eu retirei as plantas outro dia. A telinha já está aqui. É, tem com a tela, porque realmente esse aqui tem um buraco muito grande, muita buraqueira demais. Senão, o substrato vaza todo. Ele já tem alça, só pendurar. Dreno de isopor. Bastante dreno. Quase o mesmo tanto amarelo aqui de dreno. É, aí agora eu vou pegar o substrato. Só que antes de eu colocar o substrato, eu vou colocar algumas plantas por esses buracos. Porque esse vaso, ele é aproveitado. Ele é, tinha orquídea. Aí eu usei ele, pintei ele e tô usando. Não limpei aqui as plantas, porque não deu tempo. Isso aqui é aloe Juvena, tá? Ela tá suja, mas não é cochonilha nem nada. Ela tá suja mesmo de... areia. Olha, eu vou fazer uns... O negócio foi enfiar as laterais, olha. Assim, pelos lados. Tá meio complicado pra pendurar, né? Ó, vou pegar uns mais compridos e vou enfiando aqui. Vamos ver se vai dar certo. Eu gosto de usar aqui flores. Muito, mas muito mesmo. Que limpar, fazer a limpeza. A aloe Juvena era um sonho na época. Todo mundo queria ter. Como todas as aloes, né? Hoje não tem mais tanta credibilidade, mas quando a gente começou a cultivar, a gente queria todas as plantas. A gente não tava nem aí se ela era famosa ou não. Pra nós, ela era. Elas eram valiosíssimas. Então, queríamos todos os tipos de aloes, todos os tipos de suculenta, não importasse quais fossem. Hoje não é assim.
Hoje as pessoas já vão naquilo que querem colecionar. Já vão me echeverias das as mais raras. Nós não. Nós começamos com plantas básicas. Nós não tava nem aí. Era que nós queríamos. Nós apenas queríamos colecionar. Não tava aí se ela era, se ela ia ter valor de mercado, se não ia. Pra nós não tinha isso, não. Mas hoje em dia as pessoas já vão pela planta, já pega, coleciona pelo valor de mercado da planta. Na nossa época que eu digo há 5 anos atrás, 6, bastava chamar suculenta que nós estávamos colecionando. Hoje não. Hoje já estão anos luz à nossa frente. Querem plantas raras, plantas para colecionador mesmo. E até para venda é difícil, né? São muito caras. Essas aqui não. Essas aqui são plantas consideravelmente comuns. Muito comuns. E eu consegui uma mudinha, pô, pequenininha. E hoje olha o tanto que eu tenho. Tem que estar jogando fora, porque é muita. Eu queria poder manter todas aqui em casa, mas infelizmente querer não é poder. Prender aqui pra não sair caindo. Olha, eu vou. Ó, as de baixo eu já prendi. Agora eu vou prender a de cima. E vou pondo camada e prendendo. E olha. Ficou estranho, né? Ficou bem estranho. Mas vai ficar bonito. Aí agora aqui em cima eu coloco as demais. E é isso. Esse vaso, ele é um vaso reaproveitável, como eu disse, que dá pra colocar muitas espécies de planta. Aí eu não vou ficar mostrando uma por uma, porque fica cansativo. E eu já fiz muito isso essa semana. Então, eu vou plantar aqui e depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Ok? Pausar. Olha, já coloquei tudo. Deixei essas aqui pra mim fazer algum arranjo depois. Mas tá meio escuro aí, vocês desculpem, porque agora é hora do lusco-fusco. É a tardinha. Olha, de perto talvez dê pra ver melhor. É um vaso pronto pra pendurar e deixar ele ser feliz. Né? Não ficou muito leve, claro, mas ficou legal, ficou regular. E ele, vamos ver como que vai ser o desenvolvimento, né? Pronto, tá feito aqui, ó. Agora eu peguei a câmera traseira, porque pra filmar tem que ser com a dianteira, nesse caso aqui, né? E olha, alguns estão meio cholados, por isso tá aí comprido assim, né? E ele estava aqui debaixo dessa cor de lâmina aqui, cor de linho, quer dizer. Então, ele tomava pouco sol. Agora, eu vou dar um jeito de encaixar ele lá nas alturas. É claro que quando estiverem batendo a laje, vai cair massa, eu vou ter que fazer tudo de novo. Mas não tem problema. Eu não posso perder minhas plantas por causa de uma eventualidade como essa. Mas eu estou fazendo o possível para que uma planta que não tem mais valor comercial possa ficar bela, como ela sempre ficou aqui no meu cultivo. Então, vou pôr o nome aqui, é Aloe Juvena, para quem não sabe, tá? Bom, e agora eu vou fazer o replante dessa begônia. Ela tá murcha, já deixei sem regar já tem alguns dias. E eu vou aproveitar e vou fazer o replante dela. Desde que ela chegou, ela tá nesse vaso. Ela tava num vaso e até agora eu não tinha feito replante, então aproveitando, vou separar ela aqui em duas, que ela tá com duas touceiras, muito embaraçada, mas eu vou separando devagarinho pra não rasgar as folhas, com muito cuidado. E depois eu vou deixar ela em vasos separados, em locais diferentes, porque se caso acontecer de eu perder, eu não perco as duas. Até porque, no caso de begônia,
É bom ter pelo menos duas espécies, duas mudas da mesma espécie, né? No caso de begônia e de algum tipo de folhagem. Aqui, ó, já tem um dreno embaixo. E aí eu coloquei um substrato diferente, não é o mesmo substrato que eu uso para suculenta, não. Esse aí é o que chegou nela, que é um substrato bom, a terra adubada, com casquinhas de pinos. E eu coloquei um pouco do meu substrato que eu tenho usado aqui em casa para as suculentas, aquele que eu mostrei no vídeo aí, com palha de arroz, um pouquinho só. Porque begônia é um tipo de suculenta e não pode ficar com muito excesso de água sem um dreno, não. Então, o substrato tem que ficar bem drenado. Esse daqui eu já montei e vou regar ele ali. Esse aqui eu vou guardar, esse outro aqui, vou pôr um outro tipo de vaso. Completo bem até quase em cima, mas não entupindo muito o caule, porque o caule da begônia, se ficar muito molhado, ele apodrece. Então, eu vou completar aqui e vou levar para a rega. Ao contrário da suculenta, tem que ser regado na hora. Ainda mais que ela tá murcha e hoje o dia tá quente. Vou molhar ela aqui agora e vou colocar no lugar. Era nesse que tava, bem furado. Ó, alto, tem até um ar. Mas eu não gostei dele, não. Deixa ele pra plantar outra planta. Porque ele é bom pra planta que não guarda água nenhuma. Agora essa aqui eu vou ver um outro vasinho pra plantar. Ela é pequenininha. Aí eu vou caçar um outro lugar. Pausa aqui pra não gastar, né? Agora eu vou fazer uma experiência. Eu vou plantar nesse. Tá vernizado por dentro e por fora. Põe uma telinha aqui. São telas. Telas de sombrite, que eu uso pra não vazar a terra. Acho que tinha uma aqui, deixa eu ver. Essa. Ó. Vamos ver se aqui vai dar certo. Colocar aqui um pouco de isopor pra ficar bem drenado, só que ela fica seca com muita facilidade, mas eu preciso pôr isopor. Pôs demais, deixa eu tirar um pouco. Pronto, agora eu venho com a minha menina. Esse substrato tá feito numa vasilha diferente, porque ele é diferente daquele lá. Eu uso essas vasilhas de bolo que vem com bolo. Minha nora Maíra come muito bolo. Então, ela, meu filho traz quase todo mês, ele traz 3, 4 pra mim. O substrato tá diferente. Ele é um substrato com... É o mesmo substrato que veio nela, de terra adubada. Porém, com um pouco do meu substrato de suculenta. E aqui tá indo esterco de gado. Espero que não dê de nada. Mas eu despejei um pouco de mata-piolho, de mata-carrapato. Espero que... Depois vou regar com 19. Que é esse, assim, eu acho que não dá gnats. Espero que não dê gnats. Esses replantes meus aqui, eles não têm uma regra, não, sabe? A mesma hora que eu tô plantando suculenta, eu planto folhagem. Hoje eu já plantei 2 folhagens, não mostrei todas. Tentei salvar a minha Glaucoma Queen, que ela apodreceu, só ficou o tronco e tal. Falando isso, nem pus água hoje nela, pus numa lata. Olha, não tem pedrinha pra manter o menino. Até tem, né? Ah, até que eu tenho, acho que vou com essas aqui. Bonita, não é brita, mas vale a brita do que nada. Como aqui cerâmica, barro, né? Então vou colocar umas pedras brita para manter a umidade dentro do vaso. Agora vou molhar. Olha, coloquei umas pedras brita aqui, tem carvãozinho no meio. Só pra manter a umidade lá dentro. Agora eu vou pôr ele pra regar. Esse tem que regar imediatamente. Olha como ele tá todo caído. Essa begônia. Eu comprei essa begônia, já tá com 3 meses ou mais. Não tinha trocado o substrato dela ainda. Vou fazer o replante dessa de Pladênia, tirar desse vasinho, que desde que chegou ainda não fiz. Vou colocar aí um vaso maior.
trabalho por aqui está só começando. O dia promete. Já andei cortando um bocado de planta, descendo vaso, pedi Elias porque estava lá no alto. E como tem aquelas vigas no chão, não tem como pôr cadeira para subir. Olha aqui, o meu vaso de estapélia nasceu um pé de alguma coisa que eu não sei o que é isso. Parece feijão andu, mas não é não. Aqui também já andei cortando coleus, olha, para poder fazer replante. É tudo junto e misturado, né? E aqui também já andei cortando esse vaso com essa jiboia gigante aqui, porque ela subiu demais, eu cortei ela aqui e vou plantar embaixo, olha. E vamos, talvez eu mude de vaso também. Hoje eu tô aqui, tô Eduardo Mãos de Tesoura. Hoje eu tô Vilma Mãos de Tesoura. E eu já aproveito e já vou tirando mato. Gente, isso é todo dia. A gente não tem descanso, mas é um prazeroso, né? É, você pensa que acabou, tem vaso pedindo ajuda. Olha, comecei na escada, olha aqui. Isso aqui é aquele fungo. É, eu descobri como é que combate, só que se descobrir tarde demais, não resolve. Eu descobri tarde demais, que é com água sanitária, né? Alvejante, no caso, água sanitária. Não é alvejante desses aí, diferente, não. É, dependendo do estado, tem estado que fala que boa. Lá no Mato Grosso mesmo, no, acho que Pará, não sei, em Tocantins, por ali, a gente fala que boa. Aqui em Minas é água sanitária, tá? Então você coloca umas duas colherzinhas na água e borrifa, ou deixa de molho, mas coisa assim, milímetros. Não pode deixar muito tempo não, esquecer não, que aí ela morre, né? Se esquecer já era, aí não vem me culpar. Pois é, mas eu vou, hoje não sei, né? Eu vou borrifar, assim que eu tirar ela, eu vou aproveitar que eu tenho água sanitária ali. Da outra vez que atacou, eu nem tinha água sanitária aqui em casa, que eu sou um pouco alérgica. Mas agora eu tenho ali, olha aqui, que mata. Eu vou ter que desmanchar o vaso para poder tirar sem bagunçar, né? Ou boa parte do vaso. E tá tão lindo, florindo, né? A amarela realmente eu perdi. Pois é. Mas tá. Fomos felizes o tempo que passamos juntas. Eu não tenho que reclamar, não. Foram bons tempos. Agora é, quando eu puder, eu compro outra amarela. E eu também perdi uma orquídea hoje, tive que desmanchar um vaso. Ele deu isso aqui, ó. Uma espécie de cogumelo, fungo perigoso. E matou. Não tive jeito de salvar, não. Pois é. Faz parte, né? Gente, já replantei a estapélia estrela. Coloquei ali naquele vaso, não, ainda não coloquei um isopor embaixo, ainda vou ter que colocar, né, pra poder ele ficar mais ereto, mais certinho, né? Mas ali, ó, tá na mesma quantidade de sol que ele tomava lá na frente, naquela ponta lá, depois do Francesco. Mesma direção, mesma quantidade de sol, não atrapalhar a floração dele. Custei achar um lugar que desse certo. Coloquei no vaso que eu desocupei de outro. E assim eu vou fazendo. Eu vou tirando um, passando para outro. Olha aqui. E coube todo ali. Coloquei um pouco de adubo de floração embaixo. Tirei, cortei o excesso de raiz, é claro. Né? E olha, tá lá. Mudei também o vaso da dipladênia. Tirei ela do vasinho que chegou. Coloquei nesse vaso grande aqui, alto. Junto com ela eu coloquei essa planta que tá quase morrendo. Vamos ver se não morre. É um talo que sobrou, que ela apodreceu. É um coto. Aí, olha, espero que a flor não sinta. Se sentir, não sei o que eu posso fazer. Ela pôs até do lado contrário, ó. É mandevilla de pladênia. Uns falam de pladênia, outros falam mandevilla. Coloquei, reguei, né, pra ela não sentir, porque já que eu tirei o substrato dela, tá mais drenado. Coloquei essas forração aqui embaixo, né, pra ajudar a manter o vaso mais úmido um pouco. E tá, vamos ver como que vai sair. Tem roupa aqui no varal, não reparo. Vamos ver como que ela vai se sair. E vamos ver se não cair igual a outra. Eu já comprei antes, não dela,
mais assim de supermercado desse tipo de planta. Vou tentar pela primeira vez. Nunca antes eu tive sorte, não. Bom, gente, hoje é outro dia. Eu vim encerrar aquele vídeo. Ainda não terminei os replantes. Ainda vou mostrar mais replantes essa semana. E tô aguardando a opinião de vocês. O que é que vocês me dizem? Se eu devo continuar replantando, mostrando pra vocês detalhadamente. Ou não, deixa isso pra lá, ninguém quer saber. Porque a gente preocupa que tem gente nova todo dia chegando, né? Inclusive, uma amiga, a Paula, tinha me pedido para explicar aquele dia sobre replante, sobre como que faz com as hastes florais. Eu fiz vídeo, tem aí no canal. Então, a gente pensa, às vezes, que é só pessoas que já cultivam há muito tempo que seguem a gente, ou que vem no canal da gente. E a gente se engana. Tem pessoas que estão começando agora e não tem a menor noção de como plantar alguma coisa. Então, eu não posso ficar pensando só em quem já cultiva há muitos anos, né? Não. Todos os dias tem gente nova chegando. E às vezes você que já é acostumado, ah, isso eu já sei. Tudo bem, tem liberdade para mudar e ver outras coisas que te interessam, tá bom? Mas a gente tá fazendo aqui, eu estou mostrando para quem não sabe nada, tá começando agora, interessa, quer aprender e tal, né? Então a gente vai fazer para esse tipo de pessoas. E agradeço a quem gosta e já sabe, mas que quer continuar com a gente, tá bom? Então hoje, olha, eu tô aqui em cima de novo. Olha, não tem outro jeito, né? Em cima aqui das vigas. E vou mostrar para vocês aqui, ó, os coleus de manhã, dia... Dois dias depois já, né? Eles ainda não subiram todos, ainda estão assim, é, né? Meio, olha, tombadinhos. Mas de amanhã em diante eles já levantam, porque coleus é rápido. Não deu tempo de murchar não, porque eu plantei imediatos. Os que já estavam com raiz, ó, continuam bem. Mas aqui, ó, mas os que eu cortei, né, ainda não brotaram, então ainda estão levantando. E eu plantei aqui junto com os meus crotos. Olha, eu tenho três espécies de croto aqui. Tem um que eu passei para outro vaso. E tem também um hibisco amarelo, que quebrou todo no dia que o vaso caiu. Ele tava grande já, mas quebrou todo. Faz parte, né, gente? E falar em gato, eu tive um prejuízo hoje. Já levantei lavanda, que tudo ainda tem terra ali, que eu não consegui limpar direito. Ainda tem entre as vigas substrato, porque a Chupia, minha gata amarela, ela passa a noite na rua. Tem noite que ela dorme presa, mas tem noite que ela não vem. Ela é castrada, né? Mas ela já é acostumada. Então, quando ela chega, ela passa por esses buracos do sombrite aqui, ó. E agora cismou de descer pela minha tábua. E eu levantei, tava uma quebradeira de vasos aqui. E as minhas aloes... E caíram pro chama fora. É, agora, essas plantinhas de sombras caíram pro chama fora. Quebrou meu vaso de vaquinha que me acompanha já há mais de anos. Foi um presente do meu vizinho. E infelizmente ele amanheceu quebrado no chão hoje. Ela fez o favor. Bateu aqui embaixo, já era, né? Então ela quebrou dois, derrubou dois vasos, mas um não era de quebrar porque era plástico. E mais dois. Agora eu vou tirar os passarinhos daqui e tentar tampar aquele buraco ali, porque é por ali que ela tá empassado. Ela não passava por aqui antes, mas por causa do Thanos, ela tá passando. Ela descia e subia pela escada. Mas agora, por causa do Thanos, ela tem passado por aqui. Então, olha, derrubou o vaso que tava aqui antes, eu tirei. Aí ficou esse espaço pra ela. Mas não foi satisfeita, agora ela passou por ali, que nem tem jeito de passar entre uma tábua e outra. E derrubou os vasos da beirada ali. Só não quebrou aquele passarinho ali, porque ele tá encostado nos fios. Porque se ele tivesse solto, ele teria quebrado também. Aí foi embora a minha vaquinha, que tava com as plantinhas aqui, com essas raórtia, né, que me lembrei agora. Com as raórtia e tudo. E o prejuízo foi grande, porque ela tinha um valor emocional para mim. Mas faz parte, né? Os bichos não entendem. Então, isso faz parte do cultivo da gente. Quer ter tudo, quer ter bicho, quer ter planta, então tem que aguentar as consequências. E aqui está a begônia que eu plantei no vasinho. Esses vasos em forma de coco, de barro.
tá com a alça, tá presa aqui no sombrite. Eu coloquei ela aqui. Não sei se ela vai se dar bem, porque esse lugar é quente, por causa do sol da tarde que bate atrás desse muro. Mas eu pus ela aqui pra ver. Se ela não gostar, a gente tira. Tem tantas outras plantas aqui, né? Então, quem sabe ela se dá. Vamos torcer, ficar na torcida para que ela se dê. Não vai bater sol direto, porque a begônia não gosta de sol direto. Gosta de um solzinho indireto, né? Então, eu acho, mas se o sol bater, eu tiro ela, tá? Já tá vivinha, né? Não tá mais molenga. Afinal de contas, o plantio foi ontem, né? Então, hoje ela já tá vivinha. E aí, vou mostrar outra do outro lado pra vocês. E a outra, coloquei aqui, na prateleira. Olha, não sei se vai ficar boa a imagem, porque esse horário, o sol da manhã tá batendo aqui. Ela é maior do que aquela. Tá aqui. Também já levantou. Tá num pote de plástico, tomando solzinho da manhã. E é só isso que ela vai ter de sol. Tá aqui junto com as companheiras dela. Então tá, se você gostou, deixa um like pra ajudar o canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! E até o próximo vídeo. Fui! O que você tem a dizer sobre meus vasos que você quebrou hoje? Hein, dona Chopi? Dona Chopi? O que você tem a dizer?